já fizemos dezenas de DVDs e é a primeira vez que a gente tem uma oportunidade de gravar dentro de um circo. Meu nome é Darcy Burger, sou diretor de DVD, diretor de televisão há alguns anos. Na reunião de conceito, a maior preocupação minha e da Suzana, que é diretora de arte, cenógrafa, era utilizar o espaço como cenário. Não só o palco ou o picadeiro, mas todo o espaço circense. Eu sou a Suzana, fazendo a direção de arte desse DVD. A história do, tanto do artista como do circo, ela se mistura. Então, o que a gente teve que fazer na parte de projeto, do cenário, é realçar o que o circo tem de mais legal. E fazer uma assinatura dos dois, do Edson e do Hudson, dentro do universo deles, que é super conhecido. Isso foi passado para, depois de aprovado, discutido exaustivamente com o Vitor, os artistas, etc. Isso foi passado para o iluminador, que colocou, que sem ele era impossível, porque ele transformou o circo num cenário, juntamente com a Suzana, que fez um dress, vamos dizer assim. Tentamos usar a parte do circo, a arena inteira, para explorar como um todo. Então, eu tentei iluminar o circo inteiro para que ele todo virasse um cenário. A gente discutiu conceitualmente lá atrás, né? Eu, Suzana, Vitor, Edson, Hudson e outras pessoas. E tudo que foi discutido, acertado e definido, a gente passou para o Carioca, que é o iluminador. E para o Pamplona, que é o diretor de fotografia. Porque eles precisam conversar para que o que um crie não atrapalhe o que o outro vai filmar. Eu sou André Pamplona, sou diretor de fotografia do DVD do Edson Hudson. Então a gente tem que fazer só essa, trocar essa figurinha para saber como é que a luz está sendo elaborada, como é que ela vai ser elaborada pelo iluminador, qual é o tipo de LED que ele está usando. A gente faz teste, liga, abre duas, três tipos de câmeras diferentes, vê se está tendo batimento, se não está tendo e tal.